Câmera privê, bate-papo ao vivo sem censura. Use o cupom Pagode mais 18 e ganhe 10% pra carregar na sua conta. Mas aí você teve vários namorados? Tive, assim, tipo... Mas tiveram dois namorados que eu não traí, não. Que eu gostava muito deles. Foram pessoas super especiais na minha vida, sempre me trataram muito bem. E que, inclusive, eu tenho contato até hoje. Mas em contato, de vez em quando, dá uma escapada? Não, não. Amigos? Não. Amizade. Amigos, dá amizade. Certo a amizade depois? Do... Dá certo sim. Eles têm filhos agora, são casados. Tá. Outra vibe, né? É, outra vibe. Mas os que eu quero focar nos que você traiu, tá? Sem julgamento. Nossa, não é julgamento. Tá. É legal, mas legal pra gente saber das suas aventuras. Uhum, fofoqueiro. Sim, porque eu tô querendo ligar essa impulsividade sua do tipo, você não passa vontade. Não passo, não. Vontade em nada na minha vida. É. Tudo que eu quero fazer, eu faço, eu corro atrás, eu consigo. E boa. De boa. No caso da traição, você tava lá, você olha um que você quer... Não é que você quer terminar, mas você olha um que você quer experimentar... E eu experimento. Pra ver qual é que é. Sommelier de homens. Mas como que é? Alguém que curte suas fotos no Instagram ou é amigo? Já pegou amigo do seu namorado, assim, os talarico? Já, inclusive, eu tenho uma história recente, que é ótima também. Eu quero muito que você veja isso, viu? Seu arrombado. Tomou, amigo. Eu esperei ele dormir, arrumei minhas malas, fui embora sem dar tchau. No dia seguinte, eu contratei um amigo dele, que era garoto de programa, e dei pro amigo dele, sentei rindo. Filmou? Filmei. Isso. É pra doer mais. Você contratou o amigo, você pagou o amigo dele pra te comer. Era um garoto de programa. Quanto que é o programa? Que eu não sei. R$600 o programa dele. Uma hora? A hora. Porra, mas a gente ficou mais tempo. Mas ele deu ou ele cobrou mais tempo? Não, ele não cobrou mais tempo. Tesão extra, inclusive, né? Inclusive, ele adorou. Depois que eu falei que era uma vingança, a gente transou de novo. Opa, ele deu um bônus. Deu um chorinho, né? Deu um chorinho. Você vê que não é muito amigo assim do cara, né? Isso. Porque amigo. Não, é engraçado. Eu fui duas vezes na zona, elas nunca me deram chorinho. Não. Muito pelo contrário. Elas só assim, já deu horário, 20 minutos já passou. Não, mas na verdade, assim, não foi bem eu que paguei. Eu pedi pra um cliente meu pagar, né? Ah, é. Tá. Porra, eu não ia reembolsar dinheiro meu pra homem me comer. Eu não preciso disso. Então, mas é pela vingança. Vingança não. É legal, completa, assim. Jogando dinheiro na cara do safado. É. Não, um cliente meu pagou. Aí eu fiz um videozinho pra mandar pro cliente e já mandei pro ex também. Né? Mandou. Ele gostou? Aham. Ele quer me matar. Mas agora a gente fala ex, mas quando você mandou, você tava junto com ele ainda assim. Tava terminando, né? Não, já tinha terminado. Ela pegou ele bem pintado de ouro, gente. Eu esperei ele dormir pra eu ir embora. Eu sou assim. É 8:80. É. A partir do momento que não tá me tratando do jeito que eu devo ser tratada, que nem uma mulher, eu vazo e não dou nem tchau. Tem dia de alegria, tem noite que eu só lamento. Eu firme na bagunça, vocês falando em casamento. Vocês casada, sogra, eu festa em apartamento.